Estamos agora na linha 184, sentido de Paraná, para falar com a Gislaine. Gislaine, que é artesã, mas também teve uma ideia bacana. E olha, e ela confessou para mim, viu, pessoal, que a ideia dela foi bem mais primeira aí de que Rondônia Rural Show. Gi, como é que foi a ideia aí de construir esse mini tanque de peixe aqui? E a água vem do poço. Bacana a ideia. Graças a Deus a água aqui é abençoada, né? Tem muita água no poço. Deu pra gente encher o tanquinho dos peixes e deu pra tratar também do gado, né? Que o gado bebe água pela manilha, né? E daí a gente, né, teve a ideia. O filho tava querendo muito uma piscina. Só que, né, a gente pensa, né? Uma piscina, meu filho, né? Vai ter muito gasto. A prefeitura mandou o trator pra fazer o trabalho. Eu aproveitei e pedi pra ele cavucar um buraco, né? Fui lá, comprei a lona e coloquei, deu certo. A gente encheu e põe os peixinhos e tá prosperando. Quantos peixes tem aqui nesse tanque que você improvisou aqui? Tem 40 tambaqui e estão desenvolvendo bem. A gente cavucou um buraco de 1 metro, mais ou menos tem 40 centímetros assim, de altura de água. É 5 metros por 8 e ele é bem, bem espaçoso assim. Dá para criar 40 tambaqui tranquilo. Dava até para criar mais, né? Quando quiser pegar, só vim aí como é que você faz para tirar ali? Tem algum bornado, tem alguma tela? Então, a ideia era colocar pirarucu, mas aí o maridão achou que não compensava. É, o marido sabe, né? A gente conta um conto, ele muda. Mas deu muito certo os tambaqui, tá? A gente já tá consumindo dele, né? E deu certo. Parabéns aí. Isso aí, gente. Quer pescar? Só vou falar pro marido, ó, a mulher hoje não me incomoda, tá? Vou ir pescar, viu, Fernando? Tem que fazer isso aí lá na sua residência, tá? Pega os equipamentos, arma a barraca debaixo do pé de manga e vem pescar no tanque de peixe no quintal. Bacana, parabéns, Gi. Obrigada.